Flores da People, People, transformação. Olá, People, tudo bem? Sou Juscelene da Flores da People Transformações aqui de Fortaleza e na aula de hoje eu irei te ensinar dois modelos de reciclando com latinhas, com a verbena e com o apiadinho. As nossas redes sociais estão aparecendo aqui embaixo. Se você ainda não conhece a nossa página no Facebook, o nosso Instagram, vai lá, temos conteúdos maravilhosos para vocês. E você que ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita, se inscreve, curte essa aula e no final deixa o teu comentário. Vamos para a aula? Vamos montar as flores da ornamentação de duas lembrancinhas com latinhas de ervilha, milho verde, tá? Então nós vamos para a montagem agora das flores. Vou fazer uma decoração com a verbena, esse frisador aqui, ó. Mas essa verbena ela pode ser substituída por qualquer flor que vocês têm: hortênsia, brinco de princesa, laranjeira, blue, estrela americana, 11 horas, catavento, qualquer flor que vocês tenham. E se não tiver frisador, pode fazer as cerejeiras sem frisadores, tá? E pode montar da mesma maneira. Então aqui eu vou utilizar o pistilo, ó, o miolinho dela. Eu vou utilizar o pistilo. Vou passar aqui a fita floral. Ah, eu não tenho pistilo. Na nossa aula aqui no YouTube, nesse canal, Flores da People, nós temos uma aula ensinando você a preparar o seu próprio pistilo. Pistilo em um gota pequeno, grande, bolinha, diversos modelos de pistilo com biscuit, tá bom? Mas se não tiver e quiser utilizar outro miolinho, pode ser com EVA repicado, tá? Você pode repicar, pode fazer. Pode ser a gotinha do EVA atualhado ou de EVA com o próprio pó do EVA, um miolinho diferente, um pistilo. Então aqui eu enrolei no próprio arame do pistilo. Aqui abaixo, ó, da cabecinha, das primeiras cabecinhas do pistilo, e aqui venho, passo cola, colo a verbena e aperto aqui embaixo, fechando um pouquinho e aguardo a cola secar um pouco, ó. Venho, deixo colar um pouquinho. Venho com a segunda pétala, passo cola e colo desencontrando, intercalando. Olha que linda! Então aqui é a verbena com duas pétalas e agora eu vou montar um apiadinho. O apiadinho eu vou fazer ele com três pétalas, também com o pistilo. Abaixo das primeiras cabecinhas do pistilo, eu vou fortalecer ela aqui, ó, com o arame número 22. Pode ser também o arame 16, também, viu? Então eu pego aqui dois arames 22, ou um arame 22, ou arame número 16, todos eles dá pra você trabalhar, tá bom? Ó, amarro com a linha, prendendo todos os aramezinhos aqui do pistilo. Amarro bem e vou fazer aqui o acabamento com a fita floral. Enrolo até o final. Abro as cabecinhas aqui.
e faço a montagem. Se tiver alguma pétala menor, eu venho, ó, mesmo jeitinho, passo cola aqui na cabecinha dos pistilos e no início do arame. Entre uma pétala e outra, eu passo uma gotinha de cola. Venho e levanto a pétala. Aguardo secar um pouquinho. E aonde eu coloquei a cola, ó, eu vou segurando para fechar. Seguro. Colocar um pouquinho de cola. Pronto. E aguardo secar. Vou segurando. Vou prendendo. Pronto. Aí você vai, se quiser ele mais fechadinho, cola mais em cima. Se quiser ele mais abertinho, passa cola um pouquinho mais abaixo. Eu vou preferir deixar ele aqui mais fechadinho. O botãozinho, ele pode ser assim como uma pétala, tá? Fiz mais dois aqui, ó. Só com uma. E ele completo, eu venho agora também o lado frisado para cima, ó. Passo cola. E coloco intercalando, ou seja, desencontrando, ó, a segunda pétala. Posso fazer com duas? Pode. Ó. E agora eu vou colocar a terceira pétala. Então, eu vou fazer com três. Passo cola aqui embaixo, ó. Coloco sempre desencontrando. Aí aqui, como é que eu vou fazer? Vou colocar aqui dois botõezinhos, ó. Um mais em cima, um mais embaixo. Vou utilizar aqui a folha da parreira. Esse EVA aqui é o azul marinho. Ou azul bique. Da cor que foi o EVA, eu cortei um quadradinho, um círculo, botei para esquentar, frisei e recortei. Aqui é o verde folha. Risquei, recortei. Mergulhei no verde e queimei as pontinhas com castanho. Então, vou colocar aqui duas folhinhas, ó. Uma mais em cima. E outra aqui mais embaixo. No próprio arame aqui do apiadinho, eu venho, ó, linha de duas voltas para ficar bem seguro, olha só, e amarro bem. Para que ele fique bem firme mesmo. Venho. Com a fita floral. Faça aqui o acabamento. Aqui abaixo, eu vou colocar dois apiadinhos. Venho com dois apiadinhos. Colocar um e três folhinhas, ó. Então, não vou colocar dois, vou colocar só um, três folhinhas, ó. Vou amarrar a folhinha de duas voltas, a linha de duas voltas, tá, ó. Amarro aqui. Venho com esse galinho de duas. Coloco aqui um pouquinho mais acima, ó. E amarro. Então, aqui eu fiz um ramalhete.
Amarro até terminar. E passo a fita floral. Então, esse ramalhetezinho aqui de apeadinho, eu utilizei 2 botõezinhos com 1 pétala e 5 folhas da parreira. Montei aqui o galho. Olha que lindo. E daqui a pouco eu vou colocar ele numa latinha reciclada, para lembrancinha, para centro de mesa, para arranjinhos de banheiro, do toalete, cabeceira de cama, ok? Então, primeiro aqui pronto. Agora eu venho com a verbena. A verbena, eu montei uma e deixei mais 8 prontinhas aqui, ó. 2. Olha. Então, eu vou juntar todas. Vou fazer um mini buquezinho. Então, 2, 4, 6, 8. Vou fazer com 10, tá? Juntar 10 verbenas. Deixar ele bem juntinho, porque eu quero ele bem juntinho assim. Vou amarrar. Ele vai ser baixinho, então não vou colocar no arame. Vou aproveitar o próprio arame aqui dos pistilos, né? Que foi montada a flor. E como ele vai ser bem baixinho, eu não vou utilizar aqui arame nenhum para deixar ele mais alto, tá bom? Vou deixar ele baixinho aqui. Amarro. E aqui eu vou colocar a folhinha universal menor no formato de uma rosa. Deixa eu enrolar aqui. Pronto. Ó. Folhinha menor frisada no frisador da folha universal. E atrás colado o cabinho. Lembrando que a folha é opcional. Você vai colocar a folha que tiver. Folha de lírio, folha universal, as papoulas, né, parreira, a folha que você tiver. E aqui foi no EVA branco. Passei no etanol e mergulhei, que é o álcool, e mergulhei na anilina. Um pouquinho rosa e depois um pouquinho verde, ó. Ficou com esse tom aqui, tá, ó. Então, aqui eu vou vir no pezinho e vou amarrar mais abaixo, ó. Deixa eu só baixar mais um pouquinho aqui. E vou passar um pouquinho aqui a fita. Eu não vou colocar arame 22 ou arame 16 para acrescentar, porque se eu colocar, no final eu vou ter que cortar. Então, assim, eu vou somente enrolar aqui, ó. Pra já ficar um acabamento, olha. E aqui mesmo eu vou colocar as folhas, ó. Venho um pouquinho mais abaixo e eu vou amarrar aqui 5 folhinhas. Então, venho, ó. Depois eu corto esse arame que vai ficar aqui grande. Deixa eu dar logo uma cortadinha nele. Menor, né? E aqui eu vou colocar as folhas, ó, passando um pouquinho das verbenas, ó, venho, prendo, cinco folhinhas. E aqui eu amarro, dando 2 laçadinhas.
corto. Faço o acabamento. Corto aqui o excesso. E aqui está o mini buquezinho. Agora eu vou fazer a decoração na latinha. Bom, a lata que eu vou utilizar é uma lata assim. Pode ser de ervilha, milho verde. E aí eu cortei aquela partezinha e bati para ficar bem juntinho. Depois que ela tá assim, eu utilizei, ó. Fiz ela toda douradinha. Eu utilizei o verniz spray secagem rápida dourado. Pintei também por dentro e pintei por fora. Então assim ela fica perfeita, ó, impermeabilizada. E aqui eu botei argila, 1 centímetro abaixo da boca, ó. E é nessa aqui eu utilizei a tinta spray prata, secagem rápida. E pintei também por dentro e por fora, certo? Como ela fica linda. E aí eu vou fazer essas duas decorações utilizando essas latinhas aqui. Vou colocar aqui a cola quente para esquentar. Só assim ela já fica perfeita, né? Mas aqui nessa, vocês podem deixar somente assim. Mas aqui nessa prata, eu vou pegar essa fita aqui, ó, como se fosse uma fita de tela prata, ó, douradinha. Dourada não, prata, né? Cor de prata, ó. E vou colar aqui no meio da lata. E aqui nessa dourada, eu peguei um pedacinho de juta, né, de estopa, desfiei em cima e embaixo. E vou dar uma coladinha aqui no meio, ó. Só pra deixar ela assim bem mesmo, com um toque mais artesanal ainda. Mas, Juscelina, eu posso deixar ela toda douradinha? Tá linda? Pode, tá linda mesmo, viu? Pode sim. Aqui é porque eu quero mesmo colocar... cortar mais um pouquinho para deixar bem justinha. Tirar mais um fio, ó. Para ficar bem desfiadozinho em cima e embaixo. Dá uma ajustadinha aqui. Ah, posso colocar barbante, posso colocar aquelas cordinhas finas. Pode colocar bico também. Você pode colocar assim um torsal dourado também. Pode colocar meia pérola assim, ó, também. Mas como aqui eu não tô colocando assim pra, vamos dizer, pra lembrancinhas, é mais um arranjinho mesmo. Eu vou colocar essa fita e aqui eu vou colocar a juta. Deixando aqui esquentando a cola quente. Vou deixar esquentar e vou fazer a colagem. Aqui em cima eu vou utilizar um pouquinho de sisal, ó. Venho, não vai ficar aparecendo, mas eu vou colocar um pouquinho aqui de sisal. Só mesmo para questão de acabamento. Dá uma limpadinha aqui, quando a cola quente esquenta. Pronto. Aí o que é que eu vou fazer, ó? Venho aqui, vou passar um pouquinho de cola quente no meio, bem pouquinho, ó. E vou colar a juta. Aqui ela secou. Venho e colo. Certo? Aí aqui no meio eu vou passar um pouquinho de cola quente, é só uns fiozinhos, eu já vou espalhando e vou colando
a juta, para que ela fique bem firme, viu? Trago até o final agora. E corto na emenda. Pronto. Olha como fica linda, né? Bem artesanal, bem delicada, porque foi em cima do dourado, ó. Olha que lindo. Aí aqui eu venho, vou logo decorar também essa. Ah, essa aqui prata, do mesmo jeito, ó. Eu venho. Isso se vocês quiserem, né? Pode incrementar com mais outras coisas também. Não tem problema, tá? Ó. Na emenda aqui. No meio também, ó. Vem, cola. Ela já fica linda assim, né? Muito delicada, perfeita. Vou passar só um pouquinho mesmo, que não tem necessidade de você passar muito. Mede aqui. Deixa secar um pouquinho. Pronto, olha que linda. Desligar aqui a cola. Pronto, então as duas latinhas, né, já decoradas. Olha que linda que ficou. E a dourada. Aí eu venho e vou colocar em uma, nessa aqui eu vou colocar esse buquezinho aqui de hortênsia, ou de verbena. Vou inclinar mais um pouquinho ainda, ó, aperta a pontinha. Bem no centro eu venho. Olha que linda. Ajeito a folhinha. Olha que delicado, que luxo para banheiro, cabeceira de cama, né? Estante, lembrancinha de senhora, congresso, chás. Perfeito, né? Ó, bem delicado. E esse aqui, escritório. Venho, ó, dobro também. E deixo saindo mesmo da boca do jarrinho, ó. Olha que lembrancinha, que arranjinho de banheiro, cabeceira de cama, lembrancinha de congresso de senhora, chá de senhora. Olha que lindo, né? E você vai fazer aproveitando as latinhas de milho e de ervilha reciclado. E essa foi a nossa aula reciclando com latinhas. Você pode estar usando aqui para decorações de ambiente, como cabeceira de cama, banheiro, decorações também de eventos como aniversário, chá de senhoras e muitos outros eventos também. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e até a nossa próxima aula.